Olá, sejam bem-vindos ao nosso mini curso Ursinho em Amigurumi. Eu sou Natália, esteola do Ateliê Delicados e Perfeitinhos e hoje a gente vai começar a nossa primeira aula. Para começar, a gente vai fazer a nossa cabecinha. Olha só que fofura. Ela vai ficar desse jeitinho aqui. E nós vamos utilizar uma agulha tamanho 2 milímetros de crochê, certo? Que corresponde ao tex do nosso fio, que é um fio que a gente tem aqui, ó, de 2 a 4 milímetros na agulha de crochê, tá? E a gente vai utilizar a cor bege. Para começar, a gente vai utilizar o anel mágico. A gente faz desse jeitinho, forma um xizinho aqui no meio, passa a agulha aqui por dentro e puxa, deixando uma alcinha frouxinha aqui em cima, ó. E agora vamos dar uma laçada. Esse pontinho aqui vai ser o nosso pontinho de partida. E a gente vai fazer aqui dentro desse anel mágico 6 pontos baixos. Nós vamos trabalhar a forma geométrica esfera. Aqui temos 5 pontos baixos dentro do anel mágico. E agora eu vou ensinar vocês como a gente faz esse pontinho. A gente vai colocar a agulha dentro do buraquinho aqui onde ficou o nosso início do anel mágico, dá uma laçada na linha, outra laçada, assim eu fico com duas orelhinhas. Com a laçada eu tiro todo mundo. Então aqui, esse daqui é o ponto baixo, tá? Quando a gente trabalha com amigurumi, a gente trabalha sempre em ponto baixo. E a grande diferença entre o crochê tradicional e o amigurumi é que o amigurumi, ele é feito da forma espiral. Então a gente vai fazer ele rodando. Por isso que é interessante também você ter um marcador de carreiras. Agora nós vamos fechar o anel mágico. Aquele fiozinho do início, a gente vai puxar, ó. E aí, aqui, nesse pontinho, só nesse caso, quando a gente inicia o anel mágico, né? A gente vai finalizar ele dando um pontinho baixíssimo, que é só colocar essa, tem essa correntinha aqui do final, a gente vai encontrar com essa daqui, ó, pegando as duas alcinhas da correntinha, ó, e fazendo um ponto baixíssimo. É só laçar e tirar. Aqui eu tenho um círculo perfeito em amigurumi. Agora nós vamos começar as carreiras de aumentos. Para a gente dar volume para a nossa cabecinha do ursinho. Então vamos lá. Aqui é bacana também a gente lembrar sempre da matemática. A matemática aqui vai entrar na forma das tabuadas, porque a gente vai utilizar múltiplos de 6. Em cada uma dessas correntinhas aqui, eu vou fazer 2 pontinhos, porque eu preciso fazer uma carreira de aumento vezes 6 pontos, que foi a quantidade de início que eu coloquei dentro do anel mágico. Agora, a gente não vai fazer só aumento em toda a volta. A gente vai fazer um ponto e um aumento. Um pontinho e um aumento. Sempre assim. Aqui, gente, a gente vai trabalhar de carreiras de aumento até a carreira 8, para totalizar 48 pontos baixos, para a gente ter uma cabecinha bem redondinha. Chegamos aqui com 48 pontos baixos aqui nessa partezinha da cabeça. Esse aqui já é o topinho da nossa cabeça. Agora, somente ponto sobre ponto, nós vamos fazer 4 carreiras de 48 pontos baixos. Chegamos aqui à nossa quarta carreira de 48 pontos. Agora nós vamos fazer mais uma carreira de aumento, totalizando 54 pontos. Para fazer essa carreira de 54 pontos, nós vamos fazer 7 pontos baixos e um aumento, totalizando 9 pontos baixos, vezes 6, porque é a nossa quantidade de pontos que a gente colocou no anel mágico. Então vamos lá. Chegamos aqui à nossa aos nossos 54 pontos que a gente precisa. Essa partezinha aqui, ó, é onde a gente vai fazer a parte das bochechinhas. Então agora a gente vai fazer uma repetição de 5 carreiras, somente ponto sobre ponto, com 54 pontos. Então vamos lá. Finalizamos as 5 carreiras de 54 pontos e agora a gente vai começar as carreiras de diminuição. E é super fácil. De 54 a gente vai voltar para 48 pontos. Eu vou andar com os pontos baixos. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Para eu fazer a diminuição, eu vou pegar nas duas alcinhas da frente aqui dos dois próximos pontos. Então, eu vou pegar nessa também, vou dar uma laçadinha, vou passar pelas duas alças que eu peguei aqui da frente, vou deixar essas duas orelhinhas aqui, vou dar mais uma laçada e vou fazer a diminuição. Totalizando 8 pontos, então 7 pontos baixos e uma diminuição. E agora é só repetir essa sequência para totalizar 48 pontos. Olha só, agora que vocês já aprenderam a fazer as diminuições, vocês vão fazendo essa sequência. Vocês vão fazer para 42 pontos, que corresponde a 6 pontos baixos e uma diminuição, 36 pontos, 5 pontos baixos e uma diminuição, até chegar no total de 18 pontos. Vai deixar um fio longo para depois a gente começar a fazer a costura no corpinho. A gente vai utilizar agora a linha branca. Essa linha branca é a mesma espessura dessa outra bege. Vou fazer o anel mágico novamente. Vou fazer aqui dentro 6 pontos baixos. Venho nesse fiozinho do início do anel mágico, puxo e fecho. Lembrando que toda vez que a gente fizer o anel mágico com os pontos aqui dentro já, a gente faz um ponto baixíssimo no início da nossa primeira correntinha. Então, a gente vai unir o final da correntinha, que é o nosso sexto ponto baixo, com o primeiro ponto baixo. E ele fica redondinho dessa forma. Agora, a gente vai trabalhar as carreiras de aumentos. Então, a gente vai de 6, a gente vai para 12, depois a gente vai para 18 e depois a gente vai para 24 pontos, certo? Eu deixei um passo mais adiantado aqui pra gente e eu vou mostrar como que ficou o focinho. Ele ficou desse jeitinho aqui, ó. Então, aqui eu vou mostrar como que a gente consegue contar a quantidade de carreiras e a quantidade de aumentos que a gente fez. Então, vamos lá. Aqui temos 6, aqui temos 12, que são aumentos dentro de cada uma das correntinhas aqui de dentro. Depois, a gente fez 18, que é um ponto e um aumento. Depois, a gente foi para 24, que são 2 pontos baixos e um aumento. E aqui, para finalizar, eu fiz uma carreira de 24 pontos, somente ponto sobre ponto. A gente vai utilizar uma agulha de tapeceiro. Aqui, eu coloquei esse fiozinho marrom. Coloquei um nozinho aqui no final, para a gente conseguir fazer a nossa costura, né? O nosso bordado. Então, aqui dentro, ó, do anel mágico, ficou um buraquinho abertinho. Então, é o espaço ideal para eu passar a minha agulha de tapeceiro e começar a confeccionar o nosso bordado, que é o narizinho. Aqui, a gente vai subir com o fio de uma maneira bem simples, não precisa ser muitos dotes com bordado. E a gente vai fazer desse jeitinho aqui. A gente vai subir uma, duas, três carreiras. Vai deixar um espaço com 1, 2, 3, 4, 5 pontos. E aqui, ó, do mesmo jeito que eu saí daqui, eu vou entrar aqui, ó, deixando esses 5 pontos de distância. E vou fazer um Vzinho, ó, sempre dessa mesma forma. E aí, a gente vai completando todo esse Vzinho em cima dessa carreira que a gente já delimitou no começo e no final. Então, é só vir aqui e fazendo aqui de cima e voltando sempre pro anel mágico que tá aqui, ó. Agora, pra gente tampar essa parte aqui de cima e deixar um acabamento perfeito, a gente vai voltar aqui no início, onde a gente fez o primeiro risquinho, a primeira perninha do Vzinho, e a gente vai colocar pra cá, ó. A gente vai andar com ele até aqui, o finalzinho da onde a gente começou. Deixando os pontos bem certinhos, porque eu não quero que fique aparecendo esses buraquinhos, certo? Então, eu venho aqui e vou fazer isso de novo. Vocês podem fazer quantas vezes vocês quiserem. Aqui embaixo, ó, eu vou sair daqui, vou entrar aqui no anel mágico novamente, ó, que agora ficou mais apertadinho, porque a gente tem muitos fios aqui, passa aqui,
sem desfiar a linha, e a gente vai puxar ele aqui para baixo, ó, contando pelo menos duas ou três carreiras. Um, dois, três. Eu vou fazer com três carreirinhas e vou encaixar no ponto que fique bem certinho, ó. Segura e puxa. E ele fica certinho. Aqui atrás é só arrematar e deixar reservado que a gente vai fazer agora as nossas orelhinhas. As orelhinhas são bem simples. Agora que vocês já estão craque nos aumentos, a gente vai fazer novamente um anel mágico, trabalhando com seis pontos baixos aqui dentro do anel. Vou unir com um ponto baixíssimo o final da carreira com o início da carreira do anel mágico. E agora a gente vai fazer também as carreiras de aumento com 12, 18, 24, exatamente igual o focinho. Só que a gente vai fazer ele agora dobradinho, não só uma forma geométrica plana. A gente vai fazer ele uma meia esfera, só que sem encher. Para facilitar, eu já deixei as duas orelhinhas prontas. E uma dica que eu dou sempre para vocês é o seguinte: quando a gente tem pares, orelhas, braços e pernas, é ideal a gente fazer sempre no mesmo dia, porque o nosso ponto ele já está ajustado para aquele dia. Porque amanhã ele pode ficar um pouquinho maior ou um pouquinho mais apertado. Agora nós vamos encaixar os olhinhos, tamanho 11 milímetros, entre as carreiras 14 e 15. Então vamos lá, contando aqui de cima do anel mágico. Eu vou colocar ele um pouquinho mais para a esquerda. A gente contou 15, entre a 14 e a 15, agora a gente vai contar 10 de distância. Então a gente vê aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entre eles aqui, ó. E agora, olha só que bacana. Aqui deu certinho, ó. A gente vai fazer a costura do focinho e também vai prender a trava para finalizar o rostinho. Ao encher a cabecinha do nosso bonequinho aqui, do nosso bichinho, a gente também não precisa colocar muito enchimento, porque senão os pontos eles abrem e aí fica feio, fica mostrando a parte do enchimento aqui atrás. Venho aqui, ó, com a minha agulha de tapeceiro, encaixo, e aí a gente vai posicionar entre a terceira carreira, 1, 2, 3. A gente vai colocar ele aqui, ó, vou colocar com a agulha já para facilitar. E vou vir fazendo esse caminho aqui, ó, para que ele fique bem bonitinho, deixando a orelhinha bem curvadinha. E a gente vai fazendo a costura por toda essa borda aqui, ó. E essa foi a nossa aula de hoje. Se ficou alguma dúvida, vocês podem me seguir nas minhas redes sociais e até amanhã!